Bom, muito boa noite a todos e todas, Estamos aqui com muita satisfação, com muito orgulho, iniciando mais uma Masterclass da Maritime Law Academy. Essa noite recebendo aqui com grande satisfação a professora doutora Ingrid Zanella Andrade Campos, que essa Masterclass estava prevista para a semana passada, mas infelizmente não pôde ser realizada. E hoje ela será realizada aqui para a nossa audiência, Eu vou fazer uma rapidíssima apresentação para não tomar o tempo, que esse tempo é da doutora Ingrid Zanella, mas eu não posso fugir de fazer uma apresentação rápida desse currículo maravilhoso que a professora possui, Então, a doutora Ingrid Zanella, ela é vice-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, de Pernambuco. Ela é sócia titular do escritório Queiroz Cavalcante Advocacia. Ela é mestre e doutora em Direito pela Universidade Federal de Pernambuco. Ela é professora da Faculdade Damas de Instrução Cristã, professora adjunta da Universidade Federal de Pernambuco, especialista pelo Law of Marine Insurance and Liability for Maritime Claims pela International Maritime Law Institute. Ela é conselheira estadual da OAB de Pernambuco. Ela é presidente da Comissão de Direito Marítimo, Portuário e do Petróleo da OAB de Pernambuco, membro da Comissão Nacional de Direito Marítimo e Portuário da Comissão Federal da OAB, membro da Associação Brasileira de Direito Marítimo, ABDM, Instituto Ibero-Americano de Direito Marítimo, membro fundadora da UISTA Brasil, que a professora deve se orgulhar muito disso. Ela é condecorada com a Ordem do Mérito Naval pela Marinha do Brasil, auditora ambiental líder de portos, plataformas e refinarias, perita ambiental judicial e autora do livro Direito Constitucional Marítimo, da editora Juruá, do ano de 2011. Então, é com muita alegria, muita satisfação que eu apresento a doutora Ingrid Zanella para, nesse nosso ambiente aqui da Maritime Law, proferir a sua aula de hoje. Boa noite, professora Ingrid. Boa noite, comandante Rogério. Inicialmente, eu gostaria de agradecer, essa apresentação muito amistosa, muito bom a gente ser apresentada por amigos. E gostaria de agradecer a MLaw pelo carinhoso convite, é sempre uma felicidade estar conversando com a instituição da Maritime Law Academy, estar participando de uma instituição que tem como norte a nossa querida e sempre professora Helena Otaviano Martins, a quem eu tenho uma dívida de gratidão e de amizade. Então, eu queria agradecer imensamente, falar que é uma oportunidade única a gente debater sobre a responsabilidade ou as incertezas da responsabilidade no cenário marítimo e portuário para os incidentes ou os acidentes marítimos e portuários envolvendo óleo, produto perigoso, principalmente porque nós, o Brasil, ele é o décimo país produtor de petróleo, e isso coloca a gente numa cena de destaque para esse debate. Então, eu vou ficar à disposição de todos para que a gente tenha uma pequena exposição e depois a gente consiga trocar uma ideia sobre essa temática, dada a sua relevância, e vou pedir licença a todos que estão aqui, desejando uma excelente noite, para compartilhar a minha tela. Então, eu acredito que todos estão conseguindo ver a tela que eu estou compartilhando, essa pequena apresentação, slide. Caso não estejam, por favor, me avisem. Quando a gente fala sobre poluição marítima, a gente tem que entender um pouco sobre o nosso país e quais são as reais fontes de poluição marítima atualmente. O mundo, a doutrina, separa as duas grandes fontes de poluição, como a poluição advinda de terra e a poluição advinda de mar, e grande parte da poluição advém das fontes terrestres, Pouco da poluição marítima advém de fato das atividades marítimas, porque a nossa lei, a Política Nacional do Meio Ambiente, seguindo convenções internacionais,
Ela diferencia degradação de poluição relacionada à poluição à atividade humana. Diante disso, nós temos aí também um número acentuado de acidentes marítimos que vem aumentando. Né? Nós temos aí a diretoria dos portos e costas começou a fazer um controle sobre o número de acidentes marítimos, e nós temos um aumento estimado a 12% no ano de 2016 para 2017, e um aumento de 95 para 107 no número de naufrágios. E fazendo um detalhe muito relevante para essa nossa discussão, o naufrágio, ele equivale a basicamente 50%, 43% dos acidentes marítimos no Brasil, porque é um acidente de maior monta e, por vezes, um outro acidente, como abarroação, colisão, água aberta, mudança de rota, ribada, né, finda de acabar no naufrágio, que gera, de fato, uma perda significativa da embarcação, se não uma perda total, se não existir a possibilidade de reflutuação, principalmente para fins de seguro. E quando a gente fala sobre poluição e quando a gente fala sobre incidentes, a gente tem que entender a real posição dessas temáticas aqui no Brasil. Nós discutimos muito inteligência, nós discutimos muito logística, e nós sabemos, eu gosto dessa foto porque ela retrata bem uma aventura marítima, né? Você imaginar que diante dos cenários da força de maré, da força de vento, que toda questão afeta a segurança, nós temos um transporte marítimo sendo realizado dessa forma. Eu recebi essa foto, não sei a origem, mas gostei muito dessa foto para mostrar um pouco como um incidente ele envolve diversos aspectos. Nós tivemos agora alguns acidentes, como no canal de Suez, e nós tivemos diversos elementos de conexão: bandeira da embarcação, nacionalidade do proprietário, nacionalidade do armador, tipo de contrato que envolvia a utilização daquela embarcação, afretamentos, contratos de transporte, incoterms, donos de carga, tripulação de várias partes de países, importadores, exportadores, transportadores. E tínhamos assim uma imensidão de elementos de conexão, e nós somos parte de um universo que também utiliza bandeiras de conveniência, que é um problema que deve ser visto com muita cautela e seriedade, porque não é toda bandeira pode ser considerada como uma bandeira de conveniência, mas quando existe um abuso do direito de nacionalidade da embarcação, característica inclusive prevista no Código Português, no Código de Direito Civil e Código de Processo Civil Português, né? A embarcação, ela abusaria do seu direito de ter uma nacionalidade quando não existia essa identidade prevista na Montego Bay, né? Essa conexão prevista na Montego Bay. Isso também pode representar um cenário de risco. A possibilidade de caracterização de avaria grossa, que foi uma temática que voltou e deve sempre estar em voga no Brasil, principalmente através do Código de Processo Civil 2015, que trouxe um regulamento especial para a regulação, a regra de eleição de lei, regra de excludente de responsabilidade, de exclusão, regra de eleição de foro arbitral, foro estrangeiro, de eleição de norma estrangeira para resolução de incidentes marítimos, né? Cláusula arbitral, que inclusive em 2017, no STJ, teve uma discussão relevantíssima sobre cláusula arbitral envolvendo questões de seguro e transporte marítimo, né, até que ponto envolve o segurador, mas eu não vou entrar nessa temática aqui, senão a gente foge completamente do assunto. E no Brasil nós discutimos a BR do Mar, uma proposta para possibilitar incentivar a navegação de cabotagem com situações específicas, possibilitando aí uma maior inserção de embarcações de outras nacionalidades através de contratos de afretamento por tempo e a casco nu, com cláusulas específicas de barreira que vão se desfazendo com os anos. Estamos debatendo uma proposta de novo código comercial exclusivo para o viés marítimo, e temos a mini reforma portuária, que foi uma grata surpresa do ano de 2020, possibilitando uma facilitação da exploração de ambientes portuários através de contratos específicos ou de dispensa de licitação em situações específicas. Então, esse é o cenário Brasil incidente e legislação que nós temos hoje. E nós somos um país de carga. Por isso que toda vez que nós identificamos algumas convenções internacionais que, porventura, não sejamos signatários,
tinha muito a ver com a postura do Brasil de ratificar ou proteger um dono da carga ou o dono da embarcação. Só para que vocês percebam, essa foi a última informação que eu tive, que eu consegui nesse site de pesquisa, que aqui está Malta, né? Vejam como Malta é uma ilha, um país muito pequeno, próximo da Itália, e Malta registra mais embarcações que nós registramos por ano, né? Isso advém de uma escolha específica para a adoção de questões afetas à nacionalidade e à concessão da bandeira. Então, em 2008, Malta registrou 1.300 embarcações, enquanto nós, Brasil, registramos apenas 135. Então, é um alerta para se identificar a postura. Então, se, depois dessa breve introdução, que eu não quis me alongar muito, nós tivemos um incidente com óleo, ou um acidente com óleo, ou um crime ambiental com óleo, que atingiu em 2019 grande parte do nosso país. Para que vocês tenham uma ideia, atingiu 9 estados do Nordeste e 2 estados do Sudeste, colocando o cenário novamente em destaque. O que nós podemos fazer para evitar esse tipo de incidente, de crime ambiental? Em que parâmetro e o que ainda podemos fazer para ser um país preparado para lidar com grandes desastres, com grandes poluições, com grandes acidentes, como foi esse caso de 2019, e que fez a gente pensar em várias arestas, principalmente em quem seria possível responsabilizar por um incidente ou um acidente ou um crime ambiental como esse que atingiu grande parte do nosso país. Para que vocês tenham uma ideia, foram mais de 800 localidades atingidas, ainda temos óleo chegando em praias do Nordeste, como acontece em Pernambuco, né? Ainda temos pequenas manchas de óleo se aproximando e chegando à nossa costa. Tivemos vários animais afetados, tem algumas imagens que falam por si, né? Tivemos a sociedade civil se organizando para tentar ajudar na contenção e na reparação daquela situação ambiental. Não sei se todos conhecem o Nordeste, mas tivemos praias com áreas de preservação extremamente sensíveis, né? Prejuízos para setores, berços de rio que foram atingidos por manchas de óleo. E tivemos uma pergunta, essa imagem aqui foi em Porto de Galinhas, aqui em Pernambuco. E tivemos várias perguntas e incertezas de acordo com o caso, né? Quais são as formas de prevenção de poluição que podemos adotar? Que planos o Brasil contém que podem ser acionados? Quem pode ser responsabilizado? Em que situação? Dono de carga, dono de mercadoria, armador, proprietário, transportador? Vai depender do incoterminado, vai depender que tipo de responsabilidade civil se aplica, o que o Brasil ainda pode fazer para isso não ser uma situação de repetição, né? E para que estejamos, de fato, aptos a lidar com grandes desastres no país. Então, a primeira pergunta afeta a poluição marítima, e eu já comecei a minha breve exposição falando sobre isso, né? 18% só da poluição marítima vem de fontes marítimas, e eu gosto de dividir as fontes advindas do mar de poluição em alguns grupos, né? De forma estratégica para facilitar um pouco a exposição. Então, nós temos diversas convenções e normas internas que falam sobre poluição marítima advinda de fontes marítimas e de fontes terrestres, obviamente, já que 82% advém de terra, das cidades, né, do despejo deliberado, equivocado. Temos a poluição por alijamento, por água de lasco, e temos convenções específicas sobre isso, e convenções mais gerais, como a MARPOL. Temos a convenção por derramamento de produtos perigosos, o óleo, né, como é considerado pela MARPOL. Temos a poluição por destroços, que não deixa de ser um tipo de poluição por alijamento. Temos a poluição atmosférica, né, que recentemente, em 2020, trouxe a inovação para a poluição, para uma redução da poluição atmosférica. Entrou em vigor a taxa de enxofre máxima para combustível naval de 0,5%, o que de fato é uma novidade para evitar uma maior poluição atmosférica. E o foco
da nossa abordagem hoje é a poluição por óleo. Temos diversas convenções que falam sobre isso. Temos a CLC 69, a CLC 92, temos o Fund Convention, a Convenção de Busca e Resposta de 1990, temos a MARPOL com anexo 1 e 2, que fala sobre produtos perigosos, né? E caracteriza um óleo como petróleo em qualquer de suas formas. Então, quando nós falamos de incidente de poluição por óleo, envolve uma série de produtos, óleo combustível, borra de óleo, rejeito de óleo, produtos refinados, todas as derivações do petróleo em qualquer de suas formas. As convenções tratam dessa forma, a MARPOL com anexo 1 e 2. E nós temos, por conta dessas convenções, grande parte ratificadas pelo Brasil, né, outras não, e vamos mencionar isso, normas de prevenção e contenção para navios e para portos. Porque, por óbvio, o navio ele não pode carregar, ao longo da sua navegação, todos os artefatos para prevenção e contenção de poluição, como um porto deve estar muito mais preparado. Então, essa foi a sistemática adotada pelo nosso país para que os portos, por isso está previsto na Lei 2.815, a Lei dos Portos, isso está previsto na Lei do Óleo, a Lei 9966-2000, que eu carinhosamente chamo de Lei do Óleo, mas não, que não se resume a isso, em resoluções do Conselho Nacional do CONAMA, 398, em diversas outras resoluções do Conselho Nacional, temos na nossa Constituição uma competência compartilhada para a questão ambiental. Então, as agências reguladoras, a autoridade marítima também fiscaliza a questão do meio ambiente. A Agência Nacional do Transporte Aquaviário, ANTAQ, é um grande exemplo disso. Inclusive, a ANTAQ traz normas como a agenda ambiental, o IDA, o Índice de Desempenho Ambiental para Portos, e é extremamente relevante para uma maior cultura para o desenvolvimento sustentável, né? E temos diversas normas para prevenção por navios e portos, que eu posso citar. Os navios eles precisam passar por vistorias específicas a cada 5 anos, precisam ter livro de registro de carga, precisa ter um monitoramento no seu costado, na sua pintura, para evitar incrustação. Tem que ter casco duplo, a MARPOL trata disso, quando, em que tonelada, etc. E a partir de que ano trouxe uma mudança aí sistemática para os navios de casco duplo. Temos o lastro segregado, que quando a gente lê o conceito de casco limpo, de lastro limpo, na Lei do Óleo faz muito sentido. Temos as obrigações de seguro para as embarcações que transportam óleo. E para portos também temos. Com base nesse arcabouço normativo, convenções, tratados e normas internas, também temos os planos emergenciais, os port facilities. Os portos têm que estar preparados para receber os resíduos. Temos que ter áreas específicas. A ANTAQ tem uma resolução sobre isso, sobre remoção, retirada de resíduos de navios, como cadastrar as empresas. Se eu não me engano, é a resolução 2190, não lembro exatamente. Temos o manual de gerenciamento, o compliance portuário ambiental, através das agendas, das auditorias que são obrigatórias para portos, através da resolução 306 do CONAMA. Então, temos o plano emergencial individual, o plano de área e o plano nacional de contingência a nível nacional, que formam um arcabouço de contenção e de prevenção que deve ser somado à ampla responsabilização pela questão afeta ao cenário ambiental, marítimo e portuário. Então, nós temos, só para que... nós somos signatários da CLC 69, né? Somos signatários da Convenção de Preparo, Resposta e Cooperação em Caso de Acidente com Óleo de 1990, mas não somos signatários da Convenção de 1992, que substituiu, que trouxe o Fundo de Compensação para Acidentes e Incidentes, né? Fatos com óleo e navios. Então, vamos entender um pouco. Quando temos uma instalação portuária, nós temos um plano emergencial individual, de acordo com a Lei 9966 de 2000, de acordo com a Lei, a Resolução 398 de CONAMA, temos um plano individual para todas as instalações. Então, se eu tenho um complexo portuário, por exemplo, Suape tem o seu, as instalações, os terminais têm o seu plano emergencial individual, né? Quando eu tenho um complexo portuário, eu tenho que ter um plano que é chamado ou conhecido como um plano regional. O Estado ele não vai ter o seu plano junto com a SEMA, junto com o órgão estadual licenciador. Ele vai ter o seu plano
organizado através de um plano de área quando existe um conglomerado de instalações, quando existe um grupo de instalações terminais que formam um complexo portuário. E aí sim, o órgão ambiental, de acordo com as normas do Decreto 2013, ele deverá organizar, coordenar o plano de área a ser desempenhado junto com essas organizações. Então, aqui eu mencionei só a título de curiosidade, onde o óleo chegou e quais os portos ou complexos portuários possuíam o plano de área, que é uma ferramenta, junto com o plano emergencial individual, para evitar ou conter, no mínimo, que aquele óleo, aquela borra, aquele produto perigoso consiga se aproximar da nossa costa, né? Então, eu vou precisar utilizar os instrumentos dos complexos portuários através do plano de área para conseguir conter incidentes ou acidentes ou poluição ou derramamento de óleo. E o plano de área, pessoal, é obrigatório. A nossa legislação trata disso de uma forma muito clara e cabe ao órgão ambiental coordenar dentro daqueles terminais os que podem ter poluição que chega ao mar. Não é para ter todas as instalações, área retroportuária. Se não tiver condições de poluir, não pode ser obrigado a participar, mas é um instrumento extremamente eficaz para complexos portuários. E fora isso, fora o plano emergencial individual e o plano de área, temos o plano nacional de contingência, que veio através de um decreto regulamentador da Lei 9966 de 2000, e traz um arcabouço específico para atuar em situações com óleo. Então, a primeira coisa é traz responsabilidades, lembrando que a nossa responsabilidade ambiental é sempre compartilhada, de acordo com a nossa Constituição. Ele traz responsabilidades, ele traz a identificação de quem deve arcar com o quê, e inclusive traz quando se deve acionar um plano nacional de contingência, porque a regra é que a gente utilize o plano local, o plano emergencial individual, posteriormente o plano de área para quando o acidente ocorrer na área de fundeio, quando o acidente acontecer em área não coberta pelo plano de emergência, quando o incidente acontecer em área que precisa de uma atuação conjunta entre as diversas instalações portuárias, entre os diversos atores daquele sistema, né? E ele traz os incidentes de significância nacional que justificaria aí um acionamento do Plano Nacional de Contingência, através do seu grupo, seu comitê, né? Que vai ser formado, inclusive, pela ANP, pelo IBAMA, né? Pelos órgãos ambientais, pela autoridade marítima, né? Para que haja uma interação mais organizada da forma de conter algo, um acidente, um incidente de significância nacional. Então, a lei fala, o decreto fala em diversas situações, e uma delas é o poluidor não identificado, ou áreas que não sejam cobertas pelo plano de área. Então, vocês percebam que é uma cadeia lógica. A gente precisa ter um plano de emergência individual eficiente, um plano de área eficiente e um plano nacional que utilize esses planos como instrumento para ser eficiente. E quando eu digo eficiente, não basta ser exclusivamente autorizado, ou licenciado, ou aprovado por um órgão ambiental. Precisa ser eficiente na prática. Por isso que esses planos demandam de simulados de emergência, né? Para que haja um treinamento específico para a gente lidar em um cenário como esse. E quem poderia ser responsabilizado dentro desse incidente com óleo que atingiu o Brasil em 2019, que até agora não sabemos quem foi, de onde veio, qual a real causa, né? Nós teríamos diversos grupos para responsabilizar. Poderíamos responsabilizar o país, né, por uma omissão na adoção de instrumentos de controle. Se temos instrumentos de prevenção e controle, e se eles não foram adotados pelo município, pelo estado, pela União, pelos portos, plano emergencial individual, plano de área, poderíamos ter uma responsabilização maior
dos entes públicos, dos órgãos ambientais, que não exigiram as auditorias, que não exigiram os planos emergenciais. Temos o grupo, se soubéssemos quem era o país, quem era o navio, de onde era aquele navio, e aí poderíamos responder, poderia responder o navio civilmente, o país de bandeira daquele navio, porque se nós formos ler a Convenção Montego Bay, nós vamos entender que ela foi dividida em responsabilidades para o país costeiro e para o país de registro. Então, o país de registro daquela embarcação que concedeu a sua nacionalidade através de um elemento de conexão do direito internacional, ele vai conseguir identificar, ele tem obrigações de exigir vistorias, seguros, certificados daquela embarcação que ostenta a sua bandeira. E aquilo gera uma responsabilidade para o país de registro, através, inclusive, de uma interpretação relacionada a Montego Bay. Temos os navios irregulares, os navios sem registro, os navios de bandeiras de conveniência, né, sem fazer uma interpretação lato sensu do que é bandeira de conveniência, né, porque isso tem que ser um pouco desmistificado. Temos o grupo ainda do país do óleo. Se conseguíssemos provar de onde veio o óleo, que tivemos muitas teorias até hoje, nenhuma delas conseguiu bater o martelo. Se o óleo, se a carga veio de um país ou de outro, também poderíamos ter países, né, como a Venezuela foi muito cogitada, mas não há elementos probatórios para isso, que poderiam ser responsabilizados por esse derramamento. E aí eu faço um adendo, uma parte, que nós não somos, o Brasil não é signatário da Convenção da CLC 92, da Liability Convention de 1992, mas a Venezuela é, né? E se nós fôssemos signatários, mesmo sem identificar o país de registro poluidor, o navio poluidor, nós conseguiríamos ter, dentre algumas hipóteses, recebido um fundo de compensação para ajudar o nosso próprio país, estados e municípios, entes, né, pescadores, grupos que tiveram aí um dano em face desse derramamento. E esses fundos de compensação, pessoal, eles valem muito a pena a gente se deparar sobre eles, porque eles fazem parte daquela pergunta, o que o Brasil ainda pode fazer? Veja, nós somos signatários da Liability Convention de 69, somos signatários da CLC 69, que traz uma responsabilidade relacionada ao proprietário do navio, a seguradores, né, diz como uma ação de responsabilidade civil deve ser interposta, e tinha um fundo próprio para esse tipo de incidente, que era o IOPC de 1971, que existia como fundo, já que todas as embarcações tinham que ter seguros obrigatórios para transportar produtos perigosos. Todavia, esse fundo de 1971, ele deixou de existir em decorrência de uma convenção mais moderna, que trouxe o Fund Convention de 1992. Só que essa convenção, a CLC, a Liability Convention, não foi ratificada pelo Brasil, e muito menos o fundo. E como nós não assinamos, ratificamos uma convenção mais moderna, e o fundo mais antigo deixou de existir por causa do Fund Convention de 1992, automaticamente o Brasil não é parte, nacionalmente ou internacionalmente, de nenhum fundo de compensação para incidentes por óleo. E mais uma vez eu digo, poderia ser um caso de se acionar o Fund Convention para que nós tivéssemos tido algum tipo de compensação em face dos incidentes. E veja, nós somos, de acordo com o relatório do BP, nós somos o décimo país na posição do ranking global de produção de petróleo, né? Fora todos os outros artefatos ou produtos que nós ainda poderemos explorar, como gás natural, né? Que é uma das promessas de desenvolvimento econômico do nosso país, né? Então, nós temos uma produção de petróleo e de produto perigoso, política energética, extremamente latente.
E por causa das alterações da leis internas, da lei de royalties, nós não temos um fundo de compensação interno e não somos signatários do fundo de 1992 e nem da CLC, da Comissão de Responsabilidade Civil por Derramamento de Óleo, de 1992. Eu coloquei só um panorama para a gente entender como essa convenção ela finda por ser muito relevante para o nosso país, principalmente diante de discussões como a BR do Mar, como o maior desenvolvimento econômico, a maior navegação de cabotagem, maiores números do transporte aquaviário no Brasil, que é o que todos nós queremos. Nós queremos um desenvolvimento econômico forte, queremos um desenvolvimento na nossa infraestrutura e queremos isso de uma forma segura para nosso país. O Fund Convention, ele traz uma responsabilidade limitada do proprietário e do armador, mas traz um fundo. A CLC 92 traz essa responsabilidade limitada, mas quando os danos superarem essa limitação, haveria aí um acionamento do fundo de 1992, que é altamente relevante. Então, a gente não estaria limitando a capacidade de responsabilização civil no Brasil, porque o que importa é a eficiência. É por isso que nós temos que ter atividades amplamente poluidoras ou capazes de poluir, dotadas de um seguro e de fundos de compensação. Nós temos que trazer um pouco mais de efetividade às normas, ao invés de sair do campo de abstração principiológica, que norteia muito a questão da responsabilidade civil no Brasil, mas o momento é de efetividade. Então, seguro e fundos que podem ser diretamente acionados em casos como os que tivemos em 2019, aqui em grande parte dos nossos países. Então, o fundo ele é um acionamento suplementar à convenção, à limitação de responsabilidade do proprietário através do seu seguro, bem como quando não for possível identificar o poluidor. Se nós não conseguimos identificar o poluidor, aí nós também conseguimos acionar o fundo para ter uma responsabilização mais indevida. Então, tem algumas hipóteses aqui, né? Pessoas não puderem obter a indenização do proprietário de forma satisfatória, a indenização não é suficiente, não houver um armador responsável ou o armador for incapaz de ser responsabilizado. E essa é a grande viabilidade de um fundo de compensação, já que o armador, o proprietário, terá um seguro obrigatório e contribuirá, né, para aquele fundo que poderá ser acionado. E outra questão extremamente importante sobre o que o Brasil ainda pode fazer é possuir planos de contenção eficiente. Nós temos que ter planos portuários de emergência diária e plano nacional de contingência, município, estado, união, né, local, regional e nacional, extremamente harmonizados, que atuem de forma harmônica para que possam, de fato, trazer uma solução efetiva para o caso. Como todos sabem, eu sou advogada, além de professora, e atuo em diversos incidentes marítimos. E consigo atestar que os planos, em grande parte, não conseguem ou minimizar ou reduzir a questão da poluição quando, por parte, eles sequer existem. Né, tem aqui dois exemplos que são notórios para isso, que nós precisamos sim ser um país preparado para atuar em incidentes, para atuar em situações de responsabilidade, para atuar em questões afetas à efetividade de planos e efetividade de instrumentos que pugnam por uma real responsabilização civil, administrativa e até penal em casos de poluição. Então, já me direcionando ao final, tentando ser precisa quanto ao tempo que me foi fornecido pela MLaw, nós temos que ter instrumentos de prevenção e contenção conexos, tanto em âmbito local, como plano emergencial individual, como no âmbito regional, quando há um complexo, como o de área, e no âmbito nacional, como o Plano Nacional de Contingência, que devem atuar utilizando uns aos outros. Né? Não existe um Plano Nacional de Contingência se nós não temos um plano de área local com instrumento para que o Estado possa fazer a sua parte.
A responsabilidade civil deve ser ampla, é ampla, envolve dono da embarcação, proprietário, armador, né? Pode se constituir como um caso de rateio de responsabilidade. Já temos algumas interpretações no STJ como garantindo até a responsabilidade do dono da carga, dependendo do icoterm utilizado para aquele tipo de transporte internacional, né? Ela é solidária, né? As grandes ações civis públicas em fase de incidentes marítimos colocam o órgão ambiental como réu, porque houve uma ineficiência naquele preparo, naquela atuação. Temos que ter instrumentos de inteligência portuária, compliance, né? Nós estamos lidando aí com a revolução 4.0 tecnológica, que a pandemia até avançou a cargo do Brasil, que precisamos ter instrumentos de compliance, né? Temos que ter instrumentos de controle do calado, do calado dinâmico, a depender da profundidade da alteração de maré em determinados portos, né? Instrumentos de segurança que possibilitam identificar quando o navio está próximo de abarroar com outro, de colidir com algo, né? Instrumentos de segurança, principalmente para evitar riscos cibernéticos. A IMO está com a resolução extremamente importante sobre isso, que deve ser, inclusive, interpretada em conjunto com a Lei Geral de Proteção de Dados ou o Regulamento Europeu de Proteção de Dados, né? E temos o Brasil, enquanto país, em ascensão na infraestrutura, em ascensão na navegação, tem que rever e assinar convenções internacionais que coloquem a segurança do transporte aquaviário em um nível, em padrão tal que aos países donos de carga ou países donos de navio, para que a gente tenha instrumentos, com exemplo, a Maritime Labor Convention, que é um grande exemplo de segurança para o meio ambiente do trabalho, que veio suprir a ausência de uma norma comum, específica, que dita responsabilidades, instrumentos, controles. Até a revista Síntese, que fez uma publicação específica sobre a Maritime Labor Convention, como a Convenção de Água de Laje e diversas outras, que devem ser assinadas, como a CLC 92 e o Fund Convention de 92, para que tenhamos, não no mercado interno, como não há, em face às alterações normativas, mas no mercado internacional, instrumentos aptos a garantir, né, uma responsabilização e principalmente medidas efetivas afetas à contenção de acidentes. Então, há muitas incertezas no caso de incidentes com óleo, mas ainda há muito que se fazer para que a gente consiga sair desse campo de incerteza e entre num campo de uma responsabilidade eficiente, efetiva e pragmática, que é como a questão marítima deve ser e a questão portuária. Eu sempre encerro com uma frase, e dessa vez eu escolhi Dworkin, porque Dworkin, né, tem diversos livros excepcionalmente escritos por ele, e um deles é Uma Questão de Princípio, quando ele debate diversas questões controversas no mundo, Estados Unidos, né, questões que não vou me adentrar, mas em algumas situações ele diz que nós temos que entender que somos suscetíveis à responsabilidade, mesmo quando nós não causamos o dano diretamente. E nesse caso, quando estamos diante de direitos humanos sustentáveis, direito ao meio ambiente não poluído, direito ambiental, o direito ao desenvolvimento econômico do nosso país, porque é muito caro conter, é muito caro remover uma embarcação naufragada, nós temos que entender que somos todos suscetíveis à responsabilidade e atuar aí, não como advogados, como professores, como multiplicadores de conhecimento, como agentes reguladores, com um foco único, trazer sim o desenvolvimento econômico para o nosso país de uma forma segura, sistemática e pragmática, como deve ser, assumindo que somos todos suscetíveis à responsabilidade. Então, mais uma vez, eu agradeço a todos, né, que dispuseram de seu tempo para a gente conseguir ter uma noite que, para mim, foi agradável, né, porque eu gosto muito de conversar sobre acidentes, incidentes e poluição. E fico à disposição aí, comandante. Eu não sei se a gente pode conversar com algumas pessoas, né, como é que a gente faz. Você tá com o leme aí, pode conduzir. Olha, que aula sensacional, professora Ingrid. Eu estava aqui
ansioso, esperando um momento para poder dialogar um pouquinho, né? Poder aproveitar um pouquinho do seu conhecimento tão amplo, né? Eu fiquei aqui divagando ao longo da sua fala, tantas coisas importantes que a senhora tocou, né? Eu vejo realmente essa evolução, do direito ambiental, né, internacional, se envolvendo com questões, de gestão de recursos, né? Sejam eles os recursos vivos, sejam eles os recursos não vivos, que é o que a senhora tratou aqui com tanto brilhantismo na aula, né? Como uma coisa muito importante e muito em voga, né? Muita discussão, inclusive trazendo a reflexão, né? Se tratar do direito ambiental, a gente também não estaria tratando de direitos humanos, né? Pela importância que isso vai trazer para a humanidade, né? Num futuro muito próximo. Mas já estão chegando aqui os parabéns, né, pela brilhante aula. Eu queria, nesse pouco tempo que a gente tem aqui, propor o seguinte: talvez, né, se a gente tivesse conseguido identificar quem realmente foi esse agente causador do nosso incidente com óleo na nossa costa, né, algumas ações no campo do direito internacional fossem possíveis, né? A senhora concordaria que haveria jurisprudência internacional para uma proposição de ação no ITLUS, por exemplo, na Corte Internacional de Justiça, se a gente tivesse conseguido identificar esse agente causador? O que é que a senhora pensa a respeito, professora? Acredito sim que haveria a possibilidade de existir uma jurisdição internacional, mas também haveria uma jurisdição nacional, né? Nós tivemos nosso patrimônio ambiental, nosso bem ambiental atingido, né? Isso de acordo com a Montego Bay, com as normas internas, faz com que o Brasil possa avocar a competência para julgamento, principalmente nessa área de responsabilização civil, né? Nós temos aí, inclusive, o Tribunal Internacional, o Tribunal Penal Internacional, que reconheceu a capacidade dos crimes contra o meio ambiente serem considerados como de competência do TPI, né? Mas aí existiriam as situações específicas, né, para que houvesse uma jurisdição internacional em decorrência ou ao lado da jurisdição nacional. Mas haveria possibilidade. Né, teríamos que ver se houve algum critério afeto Montego Bay para ir para o Tribunal Internacional do Mar, mas eu volto a dizer, temos aí a jurisdição nacional, porque houve recurso brasileiro e bens ambientais brasileiros atingidos. Nessa medida que eu qualifico tão importante, né, que o Brasil se prepare para monitorar melhor, né, a nossa Amazônia Azul, né, o projeto do sistema de gerenciamento, né, o SIGA-AGE, estudei ele há tanto tempo, ainda estava na Marinha, né, foi meu trabalho de conclusão na Escola de Guerra Naval, quando ele ainda era, vamos dizer assim, um pequeno embrião, né, estava começando, né, estamos falando aí do ano de 2008. De lá para cá já são bem mais de 10 anos, né? Mas eu acho fundamental a gente conseguir monitorar melhor a Amazônia Azul para poder, enfim, propor medidas mais coercitivas, né? Para o direito poder cumprir um papel melhor, né? E a gente não ficar tão no achismo, né? Mas eu concordo muito com a senhora quando a senhora coloca que muito mais do que uma questão eventualmente só de cogência, é uma questão também de securitização, né? Da gente estar preparado para enfrentar esse tipo de evento por meio de acionamento de seguros, né? Sejam eles seguros privados, sejam eles fundos públicos, né? Que o Brasil, podendo aderir a uma convenção, como a senhora citou, a CLC 92, né? Que o Brasil possa participar desses fundos. Eu vejo também, e aí eu gostaria de pegar a opinião da senhora, que algumas políticas públicas, né, elas são muito importantes que elas conversem mais, sabe? Eu lidei muito com isso no final da minha carreira no Ministério da Defesa, né? A tangência da política de defesa com outras. Mas na minha agenda eu cuidava da política de recursos do mar, né? E com outras, política marítima, política de meio ambiente, enfim. Eu entendo que essas políticas
até olhando para o futuro, né, olhando para frente, sabendo que a política marítima nacional ela está sendo revista nesse momento, né, que ela pudesse conversar mais, se aproximar mais da política nacional de meio ambiente, da política de recursos do mar, para a gente poder propor ações melhores. Porque a gente sabe que as mudanças legislativas, elas às vezes demoram muito, né? Mas uma política bem feita, ela pode ser proposta mais depressa, por meio de um decreto, por meio de uma discussão dentro do governo, com a sociedade, enfim. A política pública, eu acho que quando ela é bem proposta, ela pode atingir finalidades muito positivas. Eu queria ouvir um pouquinho a senhora sobre isso, se puder. Eu concordo 100%, né? E quando a gente pensa na política energética do nosso país, a gente tem que lembrar que a política energética teria como norte a repartição de royalties, que tem como um dos grandes fundamentos o dano ambiental daquela atividade. Né? Só que não, nós não temos, por exemplo, na lei de royalties, na lei de petróleo atualmente, um fundo específico para danos ambientais, como já tivemos, né? Mas isso foi retirado. Então, se a gente consegue entender como a política energética está atrelada à utilização dos recursos marítimos, nós temos que ter instrumentos que deem segurança para aquela exploração. Que a gente tem que entender que conter, evitar, é muito mais barato do que reparar. É muito mais barato. Né? Eu já participei de vários incidentes que a gente tem que fazer uma remoção do casco naufragado da embarcação do mar. E a operação de salvamento, a operação de sabotagem, superava, às vezes, o valor da coisa, a depender do tipo da embarcação. Então, é muito caro, é muito melhor você ter instrumentos efetivos de controle de segurança, de compliance, ter seguro para lidar com aquilo, porque, por vezes, o armador não consegue se reestruturar de determinada situação. Então, eu concordo que a gente tem que ter uma interação entre as agências, uma interação entre as políticas, uma interação entre os modais, né, os modais transporte, precisamos ter uma maior interação para ter soluções uniformes, né, para todo o país, que traga o desenvolvimento econômico. Todos nós queremos o desenvolvimento da infraestrutura. Ficamos muito animados com a mini-reforma portuária, né, mas queremos ver as coisas acontecendo. Com segurança. Um enorme... Com certeza. Com certeza. E, por fim, né, eu não... antes de agradecer imensamente, né, eu só queria aproveitar esse tempinho que nos resta para uma última pergunta, né? A gente sabe que, principalmente no longo curso, né, a Transpetro ela cumpre um papel muito importante, né, no transporte do petróleo, né, dos derivados que o Brasil exporta, enfim, para uma série de países. E na cabotagem ela também atua, né? A gente sabe que o BR do Mar traz em seu bojo, né, em sua proposta, um aspecto de ampliação, né, com o número de mais embarcações e tudo mais. A senhora imagina um risco ambiental, né, por detrás disso, se o projeto em seu regulamento, principalmente, né, admitindo que se torne lei, que não tem assim, um cuidado maior nesse ponto de vista ambiental, né, sobre esse olhar ambiental? O que a senhora pensa a respeito? Veja, se a gente tem um número maior de poluição e, estatisticamente, todo ano a gente aumenta a navegação, se a gente não tem isso de forma ordenada, a tendência é que a poluição aumente. Quanto maior a navegação, maior o risco. Quanto maior embarcações trafegando em nossas águas, maior o risco. Mas a atividade em si não é poluidora. Eu gosto de frisar isso. O navio não é poluidor. Ele é visto pela Política Nacional da ONU, né, o PNUMA, o programa, como um dos meios mais sustentáveis de transporte. E grande parte da poluição vem da cidade, não necessariamente do navio. O que a gente precisa ter é maior segurança para controle dos possíveis incidentes ou acidentes envolvendo embarcações. Ter todos esses instrumentos efetivos, né, como os planos, as formas de contenção, seguro, não existe mais, eu não consigo mais entender uma atividade poluidora sem um seguro. Não dá para entender. É um risco enorme que a gente passa
E, por vezes, o poluidor não tem condições de arcar, experiência, expertise. Então, eu sou uma otimista por natureza, né? Então, eu acredito, sim, que o Brasil está crescendo e vai crescer muito. E acredito que nós temos que ter formas e instrumentos de ampliar a capacidade de navegação do nosso país, já que somos um país marcadamente de carga. Mas isso tem que acontecer de uma forma muito segura. É com todos esses instrumentos, que são inclusive internacionais também, né? Nós somos grande parte, sim, temos que assinar convenções, temos que ter padrões específicos internacionais e temos que ter fundos de compensação. E aí sim, claro que deve florescer, que deve aumentar o nosso número de navegação, mas tentando ser objetiva para responder sua pergunta, Ingrid, pode aumentar a navegação e pode aumentar a poluição? Sim. Quanto mais navio no mar, maior a capacidade de incidente. Mas o navio por si só não é poluidor, né? Ele é controlado, ele é estudado, ele tem planos de contenção, ele tem uma poluição atmosférica reduzida, tem casco duplo, lastro segregado, instrumentos de controle, né? PIB, SART, tem tanta coisa, né? E ele tem tudo para ser sustentável. Com certeza, professora. Olha, eu estou aqui extremamente orgulhoso, né? Muito feliz de ter podido compartilhar aqui dessa praticamente uma hora, né? Dessa brilhante aula que a senhora proferiu. Eu tenho certeza que se a professora Eliane tivesse podido estar aqui entre nós, ela estaria compartilhando desse mesmo sentimento, né? E em nome dela, em nome da Maritime Law, eu agradeço profundamente a sua disponibilidade, né, o seu tempo, que eu sei que é precioso, tantos afazeres, tantas responsabilidades aí na OAB de Pernambuco, a gente sabe disso tudo, né, e nós ficamos muito felizes aqui, né, certamente toda a nossa audiência. Numa segunda-feira, a gente sabe que não é tão simples assim, mas foi sensacional, e de todo modo a live fica gravada, né, ela vai repercutir aí no tempo. E eu tenho certeza que essa aula ainda vai ser assistida por muitas pessoas por muito tempo. Então, eu vou franquear a palavra, vou até sair da tela aqui para lhe deixar com todo o espaço para a senhora poder agradecer, né, e fazer sua última fala. Muito obrigado, professora. Muito obrigada, comandante. Uma felicidade enorme, Rogério, estar aqui. Eu queria me colocar sempre à disposição da Maritime Law Academy. Eu tenho um carinho enorme pela professora Eliane, por todos os professores que fazem parte dessa instituição, né? Muito me honra atrelar meu nome à Maritime Law Academy. Queria agradecer a todos que dispuseram um pouco do seu tempo para debater com a gente, me colocar sempre à disposição. Agradecer a você pela parceria, por estar aqui comigo hoje, comandante Rogério. E desejar a todos uma excelente noite, um excelente final de segunda-feira e que com certeza estaremos juntos em outros debates, né? Agradeço a todos que comentaram aqui. Um abraço forte.